E as fortes chuvas na região vêm causando estragos. Um rio transbordou na PR-082. A rodovia ficou interditada. Igor Kremer traz mais detalhes. E onde você está nesse momento? Chove também, não é, Igor? Boa noite. Chove bastante aqui em Maringá, viu, Nader? A previsão é de mais chuva para as próximas horas. Sobre este caso, desse transbordamento de um rio, que foi registrado no final da tarde da última segunda-feira, aconteceu na PR-082 entre os municípios de Douradina e Ivaté, região noroeste aqui do estado. Logo após esse rio transbordar, equipes do DR foi até o local e conseguiu ali fazer a interdição total da pista. Não houve nenhum acidente neste caso, viu, Nader? Com o apoio da Prefeitura de Douradina, as equipes conseguiram maquinários para desobstruir a galeria de concreto que fica sob a rodovia, que acabou acumulando ali dejetos e blocos de terra. A pista agora está interditada parcialmente, mas a orientação é para que os motoristas procurem rotas alternativas e também que não tentem fazer a travessia desse trecho da rodovia enquanto os profissionais do Corpo de Bombeiros, DR e outras autoridades estão trabalhando no local, até porque a previsão é de mais chuvas para as próximas horas, viu, Nader? Além disso, as equipes estão estudando, fazendo uma investigação para descobrir a real causa desse transbordamento do rio e também em busca de soluções. Nader.